Representantes da Justiça Estadual, do Governo de Alagoas e da Prefeitura de Maceió estiveram reunidos nesta segunda-feira para discutir a realização do mutirão de negociação fiscal, que deve acontecer entre os dias 17 e 20 de novembro no ginásio do SESI, na capital alagoana. De acordo com o juiz Maurílio Ferraz, que coordenará a ação, mais de 8 mil contribuintes serão convocados para o evento. Lá eles terão a oportunidade de quitar suas dívidas fiscais com o município ou o estado, com condições especiais de pagamento e descontos de até 80% em multas e juros. O estado de Alagoas e o município de Maceió já editaram leis outorgando benefícios fiscais, ou seja, aquele contribuinte que deve ao Estado e que deve ao município, naquele período serão contemplados com descontos. É uma forma de mostrar ao contribuinte, mostrar ao cidadão, que ele também tem responsabilidade com o município e com o Estado. O tributo, ele tem que ser quitado porque é devido. E neste momento haverá benefícios fiscais. Durante os 4 dias de ação, uma verdadeira força-tarefa deve atuar conjuntamente para solucionar o maior número de processos de execução fiscal, com mais agilidade e comodidade para o contribuinte. O secretário de Finanças de Maceió, Gustavo Novaes, destaca que o mutirão irá resultar na redução do acervo das varas da Fazenda Pública, Municipal e Estadual e propiciar o incremento da arrecadação dos cofres públicos. Eu parabenizar o Judiciário pela essa bela iniciativa, né, de buscar promover um fórum de conciliação, onde todos os contribuintes ainda inadimplentes vão poder estar participando e regularizando suas dívidas, tanto com o Estado quanto o município. Eu diria que tem uma questão de justiça fiscal, né? Você tem a política pública desenvolvida, onde todos devem, de certa forma, contribuir, né, para alcançar os objetivos, a satisfação, bem-estar comum, né? E essa justiça social vem a partir do momento em que, de fato, todos contribuem, todos fazem a sua parte, né? Isso é revertido, de certa forma, para o bem-estar de todos, investimentos na cidade e no próprio Estado, né? O secretário adjunto da Fazenda Estadual, Helder Lima, dá um recado ao contribuinte que está em débito com o fisco municipal ou estadual. Nós queremos, por parte da Cefaz de Alagoas, convidar todos os cidadãos de Alagoas para poder comparecer nesse grande evento, que vai ser realmente um evento que vai mudar os paradigmas aqui do Estado, uma mudança de postura em relação ao Judiciário, ao Poder Executivo Estadual e também Municipal. Há uma parceria grande entre os fiscos e o Poder Judiciário, sem dúvida, para poder facilitar a vida do cidadão. Então, nós convocamos todos os cidadãos que compareçam e se façam presentes, porque contarão com a ajuda do Estado integralmente, do município e também do Judiciário.